graças te dou, meu Deus, pela paz que inunda meu ser. Graças te dou, meu Deus, pelo amor, pela vida, enfim. Graças te dou, meu Deus, porque o teu grande amor não tem fim. Graças te dou, meu Deus, porque és meu e eu sou teu. Reflexão para minha vida, reflexão para a sua vida, reflexão para as nossas vidas. Está no ar mais uma vez. Que Deus te abençoe e te guarde e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz, aquela paz que excede todo entendimento. A minha Bíblia, como sempre, está aberta e em cada reflexão, em um local, em um versículo, em um capítulo, para nós termos uma base daquilo que falamos a vocês, ouvintes. E mais uma vez, eu tenho aqui a minha Bíblia aberta em 1 Coríntios capítulo 4 e verso 11 em diante. O apóstolo São Paulo está falando assim: até esta presente hora sofremos fome, sede, e estamos nus e recebemos bofetadas e não temos pousada certa. Paulo estava descrevendo aquela condição de sofrimento, de desprezo, de ignomínia que ele estava passando por amor ao nome do Senhor Jesus. E ele continua: e nos afadigamos trabalhando com nossas próprias mãos, somos injuriados e bendizemos, somos perseguidos e sofremos, somos blasfemados e rogamos até o presente, temos chegado a ser como lixo deste mundo. Vou repetir: somos blasfemados e rogamos até o presente, temos chegado a ser como lixo deste mundo e como a escória de todos. E ele então continua descrevendo aqui a condição que ele estava passando por amor ao nome do Senhor Jesus Cristo. E nós sabemos que ele descreve também que recebeu bofetadas, açoites, perseguições, por causa da decisão que ele tomou de não ser mais um perseguidor da igreja, mas ser então perseguido. Bem, neste momento você já faz a sua primeira reflexão. Eu, você, nós éramos perseguidores da igreja. Muitos de nós não queríamos nem saber de crente. Muitos de nós não queríamos nem saber de igreja. Muitos de nós chamávamos pastores de ladrão. Ah, os pastores são ladrões. Os pastores, eles não são honestos, não são verdadeiros. Eu não vou para uma igreja ouvir um homem pregar. E
muitas outras palavras de baixo calão você falava acerca de igreja, acerca da Bíblia, acerca dos crentes. E Paulo era um desses que perseguia os crentes. Paulo perseguia, mas de perseguidor, Deus mudou para que ele fosse um perseguido. E aqui ele está falando de tudo que ele passou por amor ao nome do Senhor Jesus. Por amor à sua decisão. E por amor à sua decisão, meu irmão, minha irmã, você terá que passar por muito mais coisas. Mas certamente você verá que valeu a pena. Se é que você já não chegou a essa conclusão. Por exemplo, eu já cheguei a essa conclusão há muitos anos. Valeu a pena, vale a pena e valerá a pena continuar sendo um cristão. Apesar de todos os percalços de sofrimento, nós temos uma alegria, um gozo insuperável que invade os nossos corações. E eu estava vendo essa pequena história aqui de um jornal no último outono em Minnesota, que havia um rapazinho que pegou sua bicicleta e foi para a igreja certa manhã, para a escola dominical. Outro rapaz na vizinhança, que não tinha nada a ver com a escola dominical, ele pegou sua namorada e foi patinar. E o rapaz era um homem crescido, e ele passou por uma camada de gelo fino e caiu. Ele tinha rido do rapazinho naquela manhã, enquanto ele descia a rua, e disse à sua namorada, disse, aquele é de um grupo de fanáticos. Ha, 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 ha. Aquele mocinho lá que está indo com a biblinha de bicicleta para a escola dominical, pertence a um grupo de fanáticos, disse ele para sua namorada. Eles vão à igreja, e quando ele caiu no gelo, a sua namorada estava afastada dele, ela era leve e saiu. Mas quando ele subiu e colocou os seus braços no gelo, ele ficou paralisado e pendurado no gelo. Sua namorada tentou chegar até ele, porém ela era muito pesada. Ela estava quebrando o gelo. Ele gritou para ela, volte, volte, você simplesmente cairá e nós dois afogaremos. Ele gritou, ele chorou e nada para lhe ajudar. Ninguém, sua namorada não podia lhe ajudar, ninguém podia. Após algum tempo, em cima de uma colina, apareceu uma bicicletinha, o rapazinho pedalando com a Bíblia debaixo do braço. Ele tinha ouvido os gritos e aumentou a velocidade da bicicleta. Ele colocou a sua Bíblia no chão e correu pelo gelo, arrastou sua barriguinha com suas boas roupas até que ele segurou nos braços do moço que havia criticado ele, e continuou puxando para trás até tirá-lo do gelo. Correu e fez parar um carro. Eles chamaram a ambulância e o levaram para o hospital. Depois dele ter ido, pagou a ambulância, pagou os médicos pelas injeções contra a pneumonia e coisas que ele havia tomado. Ele chegou para o rapazinho e disse, rapaz, o que eu te devo? Aquele rapaz que estava afundando foi salvo pelo rapazinho que estava indo para a escola dominical, pagou a ambulância, pagou os médicos para ele, e depois ele disse, o que eu te devo? Ele disse, nada, moço, você não me deve nada. Ele disse, eu te devo minha vida. Eu te devo minha vida. Pense nisso. O dinheiro não podia pagar aquilo. Aquilo era a sua vida. O moço disse, olha, eu te devo minha vida.
apesar de eu estar te criticando, zombando de você, e você me salvou, pagou as despesas do médico, olha, eu te devo minha vida. E Paulo aqui estava descrevendo esse sofrimento que ele estava passando por amor ao nome do Senhor Jesus Cristo, porque outrora ele era Saulo e ele sabia o que era ser um perseguidor. E ele estava tendo a prova do que era ser um perseguido. E ele devia a sua vida ao Senhor Jesus, a ponto de em Gálatas 2:20 ele dizer: já estou crucificado com Cristo e vivo não mais eu, mas Cristo vivo em mim. E a vida que agora vivo na carne, vivo-a na fé do Senhor Jesus Cristo. E o profeta de Deus disse: o dinheiro não poderia pagar aquilo. Eu estava afundando nas profundezas do pecado, longe das margens, cheia de paz. Rapidamente ia marchando interiormente, afundando para não levantar mais. Porém, o mestre do mar ouviu meu clamor de desespero, das águas me levantou, agora estou salvo. Eu lhe devo minha vida. Você deve sua vida, você deve sua vida para servir-lhe, não para entregar isso e andar por aí, jactanciar, beber, fumar, prostituir, mas você deve sua vida inteira a serviço de Deus. Você deve, eu gostaria de ter algum dinheiro, eu poderia pagar então de volta, pagar o meu pai o que eu gastei e esbanjei, mas ele conhecia a natureza de seu pai e ele disse, se tratando do filho pródigo: levantar-me-ei e irei ter com meu pai, porque eu devo minha vida ao meu pai. Eu sei que se eu chegar lá, ele me receberá de braços abertos. Se esta reflexão está chegando no celular, no lar, de alguém que está desviado, saiba que se você voltar, o seu pastor estará aqui de braços abertos. E você não deve sua vida ao pastor, mas ao Deus que o pastor prega. Ao Deus que o pastor prega. Porque o pastor é passivo da graça de Deus também. Mas o Deus que o pastor prega, que tanto fala, é a quem você deve sua vida. Volte, volte, porque quem sabe você andará por um gelo muito fino. Deus permitirá você andar por um gelo muito fino e você cairá e não terá um mocinho indo para a escola dominical ali por perto para te socorrer. Não terá alguém para te estender a mão. Se tiver, glória a Deus por isso. Mas se não tiver, e se a porta da graça estiver fechada e você não mais tiver a oportunidade de voltar, você vai afundando, afundando, o homem vai afundando, afundando cada dia mais no pecado, a ponto de se esquecer de que ele precisa de Deus. Não importa se você tem um bom salário, não importa se você tem muito dinheiro, condição boa, profissão boa, conforto, mas você precisa de Deus. Eu preciso de Deus. Nós precisamos de Deus. Não é um Deus que você encontrará aí dentro do seu quarto. Você pode encontrá-lo, mas o Deus que você precisa, você o encontrará em sua essência, na casa dele, no lugar santo onde ele habita, que é a igreja. Esta é uma compreensão real.
É a igreja, é no seu templo que Deus está. E você precisa se esforçar e ir lá para encontrar-se com Ele. Aquele mocinho da bicicleta estava indo encontrar-se com o seu Deus. E ele estava tão inspirado que ele salvou o outro que havia criticado dele. Ah, meu amigo, minha amiga ouvinte, que esta reflexão possa continuar em seu coração. Eu não posso mais por causa do horário, mas que isso possa continuar falando ao seu coração. Em nome do Senhor Jesus Cristo, eu declaro a sua cura, eu declaro a sua volta, eu declaro a sua decisão agora de voltar e ir ter com o seu Pai. Como o filho pródigo diz, voltar-me-ei e irei ter com o meu Pai. Eu declaro a sua volta para ter com o seu Pai, em nome de Jesus Cristo. Amém. Muitos esperam conseguir sozinho alcançar um lugar diante de Deus. Confiam no poder do ouro, nas obras que podem fazer. Eu dependo da graça de Deus para viver. Sem a graça de Deus é impossível viver. Por mais que eu seja alguém tão sábio ou poderoso aqui, eu dependo da graça de Deus para viver. Sem a graça de Deus é impossível viver. Por mais que eu seja alguém tão sábio ou poderoso aqui, eu dependo da graça de Deus para viver. Muitos confiam na própria sabedoria, erguem e batem no peito dizendo que são. Tentam em vão conseguir soluções para os problemas seus. Eu prefiro parar e ouvir a voz de Deus. Sem a graça de Deus é impossível viver. Por mais que eu seja alguém sábio ou poderoso aqui, eu dependo da graça de Deus para viver. Muitos confiam na própria sabedoria, erguem e batem no peito dizendo que são. Tentam em vão conseguir soluções para os problemas seus. Eu prefiro parar e ouvir a voz de Deus. Sem a graça de Deus é impossível viver. Por mais que eu seja alguém sábio ou poderoso aqui, eu dependo da graça de Deus para viver. Sem a graça de Deus é impossível viver. Por mais que eu seja alguém tão sábio ou poderoso aqui, eu dependo da graça de Deus para viver.